Por aqui. Isso, sai pela próxima rua. Dá pra entrar aí? Dá. Tem dois preços lá, tem que 292 e 262. Deve ser. Ah! Deve ser naquele negócio do Mami. Tem isso agora? Mas ali tem lojinha da coisa, não tem? Uhum. Eu vou lá e comprar mineral pra nós.
É, AMI. Mande? AMI. Não conseguiu abaixar, não foi? Não. Muita gente trabalhou, agora já tem carro com gás, né? Esse vai sair. Branco que vai sair? Branco. Vai dar ré, já era.